outra música que o Minas Cal trouxe pra gente tocar aqui foi o Bye Bye Brasil. É. Mas essa música, que tem uma letra incrível, né, do Chico Buarque, uma letra quilométrica, é difícil até de decorar e tudo. Foi o Cacá Diegues, que é cineasta, né, que ele começou a fazer, trabalhar no Bye Bye Brasil, no filme. A gente nem sabia que ele já estava trabalhando. E um dia ele me chamou para o... Não para o café da manhã, ele me chamou para o jantar e chamou o Chico Buarque também. Eu não sabia o que, que era. Eu e o Chico trabalhamos muito junto na Poligram, mas nunca de compositor, porque eu realmente parei, né, muito tempo naquela. E o Chico chegou lá e falou, também não sei o que, que é. Cacá fala, eu sei. Eu queria uma música de vocês dois. Pô, mas a gente nunca fez uma música junto, mas eu sei direitinho o que eu quero. E falou para o Chico, ele não pode ficar parado na Bahia ou São Paulo ou Rio, porque é uma música do Bye Bye Brasil, do Brasil inteiro, né? E de você eu queria uma música também que não pode ser baião, samba, axé, não pode ser nada, né? Sertanejo e tal, não pode ser nada disso. E é tipo, missão meio assim, né? Mas o Chico falou, bom, você faz a música, eu faço a letra. Eu disse, não, você faz a letra, eu faço a música. Foi aquela cerimônia, né? Mas no dia seguinte eu fui a São Paulo e voltei no mesmo dia. E sentei no meio de dois caras enormes no avião, e o piloto falou, vamos ter que passar aqui uns 10 minutos, que tem um probleminha para resolver, mas coisa simples. E eu fiquei assim, não tinha onde botar a mão, né? Aí me lembrei, eu tinha um papelzinho aqui, uma caneta que vinha da reunião da polícia. E fiquei, tipo, como é que eu vou fazer? Quero uma dica para... Aí me lembro, fiz assim. Quer dizer, sem violão, né? Um acorde, né? Eu já tenho a música. Não tem dúvida, né? Aí faço um pedaço lá depois. Né? E vai a música, né? E vai por aí. E fui para casa do Cacá e mostrei para ele. Falei, pô, Roberto, é isso aí. Você só precisa arranjar um ritmo que não seja identificado com nenhuma parte do Brasil. E mandei para o Chico. Chico falou, bacana, então eu vou trabalhar nela. Passa uma semana, duas semanas, três semanas, um mês, dois meses. Chico falou, não estou conseguindo, cara. Não estou, eu não peguei o fio, né? Aí o Cacá falou, não dá para esperar mais do que a gente esperou. Vamos fazer então a versão instrumental. E eu fiz o arranjo instrumental, gravamos. Quando já estava na mixagem, né, a gente ajeitando para o final, o Chico entrou. E ele com essas folhas assim, uma emendada na outra, mas 10 metros, 12 metros, assim, né? E eu estava mixando, não podia parar, falei, Cacá, vai lá ver o que, que é. De repente, é a letra, falei, desse tamanho não pode, né? Aí ele voltou correndo, falou, me presta uma tesoura. E cortou 2 metros de letra, assim, né? E gravou no mesmo dia. Porque eu, quando fiz o arranjo do sopro, fiz no tom do Chico, né? Podia ser a qualquer hora. E ficou assim, a música... No mesmo dia ele falou, mas não dá para amanhã... Não, hoje, Chico. E passamos, então ele gravou. Né? E foi engraçado porque eu já estava 10 anos na Poligram, não fazia uma música, nada. Não era justo eu estar no meio dos artistas todos e utilizar a minha posição lá para passar a música. Não fazia nada. Eu falei, ah, não posso gravar isso aqui não, é para o filme. Mas aí o Chico falou, quero gravar, né, no meu disco. E gravou e a música... Aconteceu, né? Aconteceu mesmo. E eu passei assim, até hoje. Vem cá, você conhece aquela música do Chico, Bye Bye Brasil, dá para tocar? Eu pergunto, você conhece a música do Chico? Eu digo, conheço, pai. Não sei a letra toda, mas... O Chico também não sabe. Chico lê a letra toda, não dá para... E foi assim, aí a música aconteceu, foi bom. Isso foi me dando vontade de sair de lá, foi um dos empurrõezinhos. Ah. Né? Parei. Quer tomar um café? É. Yeah. Isso aqui, gente, vocês vão ver como é que funciona o negócio de cenário. Olha só, vou servir um café para ele. Não é whisky, não, né? Não. Mas certamente tá não é meio, café. Tá meio fraquinho, né? Tá cheio, cheio. Tá borbulhando? É Guaraná. É Guaraná mesmo. É Guaraná ou Coca-Cola? Acho que é, não sei, é um negócio desse.
Não dá, sem rótulo não dá para identificar. O que é? É Coca-Cola sem gás, né? Tem nesse calbrido aqui pra gente. É. Pô, que bacana. Café em casa. Olha, um brinde pra vocês. Se vocês estiverem dispostos, nós estamos aqui todo dia às 8, né? Quer fazer o bye-bye, Brasil? Bye-bye, vai, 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 vai. Tum, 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 tum. Obrigado. Yeah.
erramos muito, né, rapaz? Quer fazer outra? Erramos demais. Não, se a gente deixar isso que erramos, fica... acho que fica legal. É? Fica parecendo que é outra música. Não parece. Não chegou a errar tanto assim, mas erramos. Mas é desculpando, estamos desculpados, tá? Que a gente errou muito. Quer gravar outra? Porque no vídeo depois fica parecendo que não teve erro nenhum. Mas ele sabe. É uma beleza. Mas ele sabe. Não, você sabe, mas não conta pra ninguém, né, gente? Nós estamos gravando. É igual aquele negócio, quando você vê a novela lá, não sei o quê, tá tudo lindo. Depois você vai ver os caras falaram tudo errado. Aí bota o texto ali pra eu ler. Mas não tinha público. Mas, a novela não tinha, né? Aqui é tem. Verdade. Eu acho que a gente assumiu o erro. Assumir? Tá bom assumir. Tá bom, né? Se vocês verem o programa depois e não tiver essa música, é porque... Ou vocês veem errado e falam, ih, nós estávamos lá, o pessoal errou, rapaz. Está errado. O erro ficou perfeito. O erro ficou perfeito. Erramos convicção, né? Outro dia eu gravei uma música que eu fiquei em dúvida depois, botando os títulos, tem que botar para o editor e tal. E eu falei, pô, será que... Eu acho que essa música é música minha. Mas também fiquei em dúvida, fiquei com medo de botar. Aí mandei um e-mail para um amigo meu de Belo Horizonte, que sabe tudo, Bob Tosti, sabe? Bob. O Bob sabe tudo. Eu falei, ô, Bob, essa música é de quem? Ele falou, é tua, rapaz. Olha a gravação, ele mostrou uma gravação que a gente fez no show lá. Tá? Maramá. Pobadanda do tempo do pedo, pobadanda patabada bé, tchabadum badadum dê, dabadum badadum dê, tchipadum badadum badadum pedo, tchumbadé. Mas fiquei em dúvida se era do Durval, do Marco Vale, entendeu assim? Mas me garantiram que é minha, é boa coisa. Esse negócio de confusão de música tem uma história bacana, não sei se vocês assistiram o filme Coisa Mais Linda, mas quem não assistiu vale a pena assistir, que é um... É um filme onde o Menescal e o Carlinhos Lira contam a história da Bossa Nova. É um filme lindo, né? Muito bacana. E importante, né? Para a gente conhecer mais da nossa história também, né? Mas aí tem uma hora que o Menescal conta um negócio que é super interessante e que faz o maior sentido mesmo. Diz que o Jobim ligou para ele e falou assim, ô Menescal... vim aqui em casa que eu acabei de compor uma música sua. Conta esse cara. Que eu morava um quarteirão do Jobim, mas não invadia. Só ia lá quando ele me chamava. Mas aí ele telefonou na hora do almoço e falou, o que você está fazendo? Eu digo, estou almoçando. Vem para cá que eu tenho que te mostrar uma coisa. Eu digo, tá legal, já parei aqui, parei, né? Lá no almoço. Aí ele falou assim, vem que eu fiz uma música sua. E eu fui andando para casa dele, como é que é? O que, que ele quis dizer com isso? Né? Eu cheguei lá, ele estava já no pianinho dele, aí ele tocou. Como é que é? Essa aqui é. Eu não estou entendendo. Fez uma música minha como? Não estou entendendo. Primeiro, se eu não fizesse essa, você faria. Porque é muito mais teu estilo do que eu. Né? Eu digo, puxa. E depois é o seguinte, é o barquinho ao contrário. É o barquinho. Pô, eu achei aquilo bacana. Achei aquilo um elogio, né? Incrível. E pedi a ele, gravei, né? Fui o primeiro a gravar naquele disco lá. Pô, a gente podia fazer o Marquinho falando disso, né? Vamos fazer. Então vamos fazer o Marquinho. Tem até uma... O Marquinho, imagina, eu tentei uma vez num show não tocar o Marquinho. Pô, e o Marquinho? O cara já fala assim, e o Marquinho como é? Não tem que tocar. E a gente vai... na verdade, a gente quando fez, era um Marquinho a motor, né? Super meu, a gente tinha muita pressa. Hoje é super vela, o Marquinho... Hoje é vela, a gente deita ali e vai embora. Né? Então a gente vai mudando o arranjo, vai mudando o andamento, essas coisas.